meninas e meninos também! Iniciando mais um vídeo aí no canal, gente. Como vocês viram aí, que céu maravilhoso, que sol que está hoje, gente. Já fico aí super animada, pois eu sou aí da turma do calor, Brasil. Então hoje vai ser um vídeo aí de faxina, com rotina, e vocês vão me acompanhar, vou mostrar tudinho pra vocês conforme eu for fazendo aqui, tá bom? E se você, minha amiga, está caindo aqui de paraquedas pela primeira vez no canal Yara Nicolau, seja muito bem-vinda a essa casinha rosa fofa. Aqui é pura fofurice, vídeo de rotina, faxina, e vai vir novidades, hein? Vai vir ambiente novo, bastante comprinhas novas e muito mais, gente. Então já se inscreve e ativa o sininho para você não perder nenhum vídeo de agora em diante, tá? Então, gente, vamos começar aí essa faxina, essa rotina, e vocês juntinho comigo, de repente fazendo também, ou só me acompanhando, tá bom? Então, vamos lá! Amigas, mas antes, deixa aquele like carimbado, pois amiga que é amiga carimba o like antes do vídeo começar. Vamos lá! Pra quem me segue aqui, já sabe que eu vou utilizar então a minha misturinha de água com gotas de detergente de coco. E depois no espelho, no vidro também, né? Vou usar limpa vidro, tá bom? Que vai ser esse aqui. Então bora!
I'm standing still as I let go of your cold hand. Eyes are wet but lips are dry, and all the things we'd planned were never what you wanted. We've been lying from the start. Guess I knew it, just ignored it. I let go of your cold. Vou pegar, segura aí. Segura aí, eu pego. Eu pego, mulher. Eu tô morta, não. Olha, gente, o novo micro-ondas da minha mãe, que minha mãe estava sem já fazia um bom tempo, né, mãe? Uns 2 anos. Uns 2 anos. Dá oi aí pro pessoal com sorrisão. Oi, gente. Agora vamos ver o bichão bonito. Nossa, que bom que veio um negócio desse que eu tô precisando, hein? Comprei o negócio, vou deixar cair no chão. Pelo menos veio bem embalado. Agora eu vou levantar aqui, você puxa o isopor de baixo. Ai, que lindo. Vai derrubar o negócio ali. Vou nada. É ruim, deixa aqui por último. Quero logo ver a frente, que eu tô curiosa. Vamos filmar o rosto dela, gente, que tá aí com sorriso de coringa. Ai, ai. Lógico. Tem coringa nisso. Que lindo. Sai. Esse aqui fica. É 27 volts mesmo, né? Sei lá. Aqui não? 127. Então, deixa eu ver logo dentro. Aqui. Ó, amigas. O modelo é esse aqui, ó. Electrolux. Aqui, ó. Que lindo. Esse é o modelo do novo micro-ondas da minha mãe. Pra quem me segue aqui há mais tempo, gente, reconhece, né? O móvel, só que eu pintei aqui, ó, de branco pra combinar aqui com as coisas dela, né? E o móvel veio pra ela, então, ó. Que tava novinho. Tava não, ainda está, né? Ó. Olha aqui, gente, como é. É inox, espelhado, como vocês estão vendo ali, ó. E a Nina aparecendo no Brasil. Aí aqui, ó, esse puxador aqui todo trabalhado, ó. No espelhado também, ó, que lindo. Aí o painel dele é assim, ó. Com a letrinha azul. E dentro, ó. Dentro é assim. É 27 litros. E muito bonito. Ó. Ó. E aí, mãe, gostou do novo micro-ondas? Amei. Agora não vou mais perder leite no fogo, porque eu derramei muito leite no fogo. No fogão, né? É, no fogão, na hora de esquentar na leiteira. Derramei muito leite, queimei muita coisa. Arroz, Eu com esquecia. certeza, Quando eu né? esquentar a comida, queimava. Porque por muito que põe no fogo baixinho, você esquecer um pouquinho, queima. Pois é.
Então tá aqui, gente, o novo micro-ondas dela. Agora eu vou deixar ela namorando aí e vou continuar lá gravando vídeo pra vocês na minha casa. Amigas, vocês viram o micro-ondas da minha mãe? Ai, gente, que lindo, Brasil! Eu amei, gente. Esquenta super bem. A gente já fez um teste ali, não mostrei pra vocês, tá? Mas quando ela arrumar lá direitinho, tudo certinho, se vocês quiserem uma resenha, eu faço pra vocês desse micro-ondas, tá? É só vocês deixar aqui no comentário dizendo, Yara, quero sim a resenha do micro-ondas, que eu faço pra vocês, tá? Então, gente, ela tá lá super feliz e eu tô bem feliz pela minha mãe, né? Porque é muito ruim, né, gente? Hoje em dia, ficar esquentando aí leite, qualquer tipo de comida, né, no fogão. A gente já se habituou hoje em dia com micro-ondas, né? Então é tão complicado hoje em dia ficar esquentando as coisas no fogão. E às vezes ela vinha aqui, às vezes eu ia lá, esquentava pra ela, buscava, esquentava pra ela. Às vezes ela subia aqui na minha casa, esquentava. Então eu fiquei muito feliz que agora ela tem o dela e... bafônico, Brasil! E agora, amigas, eu vou limpar aqui o meu home office. Eu quero trocar esse pelego aqui, ó. Ah, esse pelego rosa. Eu vou trocar por um outro pelego que vocês vão ver aí, enfim. Então agora, bora pra faxina! And I guess I saw it coming, yet it took me by surprise. Oh, oh. But if there's nothing left to cry for, then I will just crack a smile. Oh. Amigas, não esquecem de deixar aquele like carimbado, o seu comentário aqui embaixo. E se não é inscrito, amigas, já se inscreve para você não perder nenhum vídeo, tá? Eu vou deixar passando aqui todas as minhas redes sociais. Vai lá, amigas, me seguir pra gente ficar mais juntinho, tá bom? Então, gente, aqui é super fácil de limpar. Vou limpar aqui com a minha misturinha novamente de água com gotinhas de detergente de coco, tá? Oh, I had a million different things to do, and every one of them included you. We had a million different things to do. What can I say? Well, I've been lonely too. Descolou, amigas, vou ter que passar aqui uma cola quente daqui a pouco. Depois eu passo. Vou deixar aqui, que a cola quente tá guardada ali. Então depois eu coloco. Lying on my own, the sheets are covered in your scent. Really tried to fall asleep, but I can't understand. Though we both felt kinda lonely, I still always thought you loved me. When I tried to let it go, the sheets are covered. Amigas, o pelego que eu escolhi foi esse rosé aqui, ó. Bem fofinho, macio, uma delícia, gente. Olha que lindo. E fica uma maravilha aqui no meu home office, porque vai super ornar. Ó, como vai ficar maravilhoso. Olha isso, gente. Que maravilha que ficou, ó. Super orna e ainda fica bem aconchegante na hora de sentar. Então me dizem aqui embaixo o que vocês acharam. Gostaram desse aqui também no home office, amigas? Pegar a roupa e olha quem tá ali namorando, gente. Minha mãe tá namorando aí no micro-ondas. E o armário é aberto.
Ai, ai, viu? Essa foi boa, gente. Tá namorando mesmo. É, tava aqui, ele tirando o prato, dando uma geral. Tá bom. Olha, amigas, como realmente ele é lindo, né? Ó, agora que ela colocou aqui em cima, dá pra ver melhor, ó. E ó, o manual ali, ó, ela já tava curiando o Brasil. Muito bonito. Olha. Que lindo! Ai, fiquei feliz, amigas, pela conquista aí da minha mãe, né? Ó, todo em inox, ó, pra combinar com a geladeira dela. Lindo mesmo, viu? E é da mesma cor da geladeira. A geladeira dela é essa aqui, que tá ornando bastante com micro-ondas, combinou muito. Agora aqui, amigas, eu vou passar o pano, meu mop, né, no chão, com esse Veja X14, tá? A embalagem dele já tá toda rasgada, Brasil. Eita, quase cai na minha boca falando aqui com você. Ai, Brasil. Já pensou que mico? Bom, gente, é o Veja X14 limpeza pesada, tá? Ele é 2 em 1, branqueia e desinfeta. E eu posso falar, gente, branqueia mesmo, tá? Ele é muito bom e não é publi, amigas. Tô falando porque realmente o produto foi bom aqui pro piso da minha casa. Porque... minha voz falhando, né? Porque eu já passei pano com ele outras vezes, né? E eu, como eu já falei pra vocês, eu gosto de passar pano com água morna ou quente, tá? Não quente assim, fervendo. Mas tem que estar quente ou morna, porque eu acho, gente, que a sujeira dá brilho no chão, sei lá, eu tenho essa impressão. Então, geralmente, eu sempre pego água morna, ou água quente.
micro-ondas, comenta aqui embaixo, tá bom? Que aí eu vou esperar passar um tempo, a minha mãe ter aí um tempo de uso, para ela saber falar se realmente ela gostou ou não. Eu vou acompanhando também, desço lá na casa dela, faço alguns testes, converso com ela e venho e faço uma resenha para vocês, mostrando ele mais direitinho, com mais detalhe, e também falando, né, da experiência aí que minha mãe teve, dos testes que eu fiz, enfim, gente, se vocês quiserem, é só colocar aqui no comentário que eu faço, tá bom? Então, princesas e meninos, eu vou ficar por aqui tomando meu cafezinho. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aí, amiga, sua curtida, comentário, se inscreva no canal se caso não for inscrita e me siga nas redes sociais que está passando aqui na telinha, tá bom? Muito obrigada por vocês ficarem juntinho comigo até o final. Um grande beijo e tchau, tchau!